Olá a todos e bem-vindos de volta aqui ao canal. Hoje nós vamos estar a falar sobre comentários de vida alheia. Mas antes de passarmos para o vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal que é mais que ainda não fizeram, dar o um like no vídeo se realmente tiverem gostado e seguir-me também pelo Instagram. Então, para quem é novo aqui no canal, nós temos aqui uma, uma série, rubrica, whatever, que se chama Vamos Falar Sobre, onde eu falo sem guião. Sem grande preparação, tenho só uma ideia na cabeça e é tipo, vomito palavras e depois na edição tento fazer sentido da coisa. Portanto, eu já não fazia um destes há algum tempo e acho que inspirei-me. No live hoje de manhã estivemos a falar um bocadinho sobre isso e eu achei que podia ser um assunto engraçado para falar aqui e não vamos falar sobre, portanto, vamos lá começar. Então, o que, é que eu, o, que, o que é que eu sinto que pode fazer sentido abordar no vídeo de hoje? Quando eu falo em comentários sobre a vida alheia, isto obviamente no meu caso vai-se aplicar um bocadinho mais para quem faz disto de trabalho, ou seja, YouTube, Instagram, uma pessoa que tenha a vida mais exposta e que, cujos, que os comentários pronto, fazem parte do trabalho, mas obviamente que eu sinto que muitas destas coisas também se adaptam a malta que não faça disto de trabalho e que sejam simplesmente pessoas a viver a sua vida, sem, sem público a assistir à sua vida e a comentar a sua vida. Mas eu queria dar aqui um bocadinho de contexto. E como é que isto tudo começou? Como é que a conversa começou? Isto foi porque eu estava agora no live e hum, alguém comentou uma coisa em específico, não necessariamente no, no, no mau sentido. Lá está, eu não sei qual é que era o, sentido, o, o objetivo do, do comentário, mas não era nada especificamente positivo honestamente, não era. E não havia razão nenhuma para eu também estar a reagir mal, nem reagir mal, honestamente, mas... Quis pôr em contexto para que as pessoas percebessem. Porque eu estava no outro dia a falar com, com, com a Rochinha e estávamos a comentar isso mesmo, que era: é complicado para nós não estarmos já na defensiva quando recebemos comentários dessa natureza. Já aconteceu mais do que uma vez num live. Eu falo dos lives porque normalmente isto acontece quando alguém comenta alguma coisa e pode ser mal interpretado, ou seja, ela pode estar a responder a outra pessoa no live, pode estar a dizer uma coisa completamente diferente daquilo que nós interpretamos e como tem um delay, ou seja, a minha resposta tem um delay à resposta que vocês uh, escrevem nos lives, eu posso começar em todo um rant sobre esse comentário em específico antes que as pessoas me consigam avisar «Rita, não era isso que ela queria dizer» ou «não era isso que ele queria dizer». E porquê? Já faz parte uh, do nosso cotidiano receber comentários uh, que honestamente não foram, não foram pedidos, não foram convidados. E hum, muitas pessoas podem dizer, Rita, mas isso faz parte do teu trabalho, isso és tu que és, que és youtuber e és influenciador ou que raio que, é que me queiram chamar. Uh, portanto, comentários faz parte e tens de saber lidar com isso. O saber lidar com isso é uma daquelas respostas que, eu, que me deixam assim incomodada, porque eu não faço o que faço para. Como é que eu ia te explicar? Eu não faço o que faço para ter milhares de pessoas a, a, a dizerem-me a mim o que é que eu posso ou de poder fazer com a minha vida, o que é que eu devo ou não fazer. Um, mas a realidade é que quando nós vamos a ver realmente o que acontece é a maioria obviamente são comentários positivos eu sinto que eu sinto mesmo muito orgulho na comunidade que me assiste porque eu sinto que é uma, uma um grupo de pessoas. Positivo, que está lá para ser entretido, também gosta de falar de assuntos mais sérios, também gosta de explorar avenidas diferentes, tem um bom sentido de humor. Porque eu, como sei que faço às vezes conteúdo um bocadinho diferente, ou posso ter um sentido de humor um bocadinho mais sarcástico, um bocadinho mais seco, e isso acaba por afastar determinadas pessoas que não iriam compreender ou que não compreendem e acaba por agarrar mais as pessoas que percebem esse sentido de humor e apanham esse tipo de coisas que eu digo e que gosto de fazer. Portanto, eu sinto mesmo que a minha comunidade é, é uma excelente comunidade, eu tenho muito orgulho dela, tanto aqui no YouTube como no Instagram como nos lives eu adoro mas a realidade é que há sempre uma percentagem que é aquela percentagem que nos incomoda mais acaba sempre por acontecer vocês sabem perfeitamente quando isso acontece vocês podem ser elogiados a vossa vida toda mas aquele comentário negativo é aquele que fica na vossa cabeça e que vocês não conseguem evitar porquê porque ficam imediatamente na defensiva porque sentem que têm de se defender porque aquele comentário não está correto ou porque a pessoa não tem razão ou porque está a interpretar mal e aqui fica uma uma questão em específico quando é que faz sentido comentar? Não, não é quando é que faz sentido comentar. Vocês devem sempre comentar. Aliás, eu, eu convido sempre crítica construtiva aqui para o canal, mas eu sinto que existe uma diferença muito nítida entre crítica construtiva e crítica destrutiva. Ou comentário só mesmo para mandar abaixo, mas com a máscara do não leves a mal, isto é só um comentário construtivo. Primeira dica. Se vocês sentem necessidade de dizer que é um comentário construtivo, então provavelmente não é, porque quando é um comentário construtivo uh, ou com uma crítica construtiva é óbvio, é óbvio que é uma crítica construtiva. Vocês podem comentar aqui no, no, no meu canal que já comentaram várias vezes, Rita. Um, a música que tu pões nos vídeos a certa altura torna-se repetitiva. Talvez pensem em, em alterar de vez em quando. Ou oh, Rita, o microfone quando eu tinha outro som, o microfone não se ouve bem ou o áudio não é assim tão bom. Uh, quando puderes, tipo, investir no microfone investe porque isso faz falta. Ou oh, Rita, o cenário está muito busy, muda, oh, considera mudar, vá. Há várias formas de dizer a mesma coisa, e há várias formas de dizer a mesma coisa sem ser mal interpretado. E nós, deste lado, porque eu também já recebi esses comentários, que é quando eu, não é, quando eu exponho alguma interação que tenha tido com uma pessoa que, que tenha feito um comentário uh, menos, menos feliz, uh, recebo, pessoas, uh, recebo mensagens a dizer: Ah, Rita, só dás atenção aos comentários negativos e não dás aos comentários positivos. Isso não é verdade. Eu não sinto que seja verdade. Eu, eu quando exponho essas interações ou essas mensagens, que normalmente é, é só one-sided, porque eu tendo a não responder à pessoa, e quando publico no meu stories, por exemplo, nem sequer não exponho a pessoa, eu exponho só o texto que ela escreveu, porque eu não quero dar atenção à pessoa, eu quero é mostrar o que fazer quando aquilo acontece, que já aconteceu várias vezes. E porquê é que eu faço isso? Eu faço isso por uma razão muito simples. Eu sinto que muitas pessoas no seu dia-a-dia -dia normal ou até pessoas que partilhem a minha profissão podem cair no erro de levar a peito essas coisas ou de levar demasiado a sério. E eu muitas vezes sinto que ao mostrar isso estou essencialmente a dizer às pessoas vocês podem reagir como quiserem, mas isto também é uma opção. Ou seja, eu não dou o poder à pessoa de comentar naquilo que ela bem entender sobre a minha vida quando a sua opinião não foi requisitada quando eu tive no outro dia um comentário a dizer-me que o meu treino devia ter mais um, intensidade devia ser mais intenso reticências que é, que é daquelas coisas que me tira do sério já agora uma pequena pequeno apontamento reticências e pontos de interrogação muitos ou de exclamação Ou em caps lock Epá, a não ser que vocês estejam a dizer adoro o teu look, tipo assim, não não façam isso, porque é facilmente interpretado da pior maneira. A não ser que seja esse o objetivo. E se for esse o objetivo, epá, não comentem, sabe aquela? Estava uh, a dizer: esse comentário foi-me feito a dizer o teu treino precisa de mais intensidade, reticências. E eu partilhei realmente isso no stories, e hum, porquê? Porque eu partilhei-se os meus stories e disse, escrevi ao lado, uh, por acaso és tu que estás a fazer o meu treino? Por acaso sabes as minhas condições físicas e limitações? Alguém te perguntou alguma coisa? I didn't think so. E a verdade é que, primeiro recebi um feedback muito engraçado de, de, de vosso, porque é um bocado uma resposta que vocês já, já esperam da minha parte. A própria pessoa depois respondeu-me a dizer: eu repito o que disse, o teu treino precisa de mais intensidade, se tinhas, se tinhas limitações físicas bastava dizer, não percebo essa agressividade. E a minha questão aqui é: mas. Eu não tenho de justificar nada. Eu não tenho de, de justificar porque é que os meus treinos são mais ou menos intensos. E são mais ou menos intensos, quer dizer, vocês não estão lá ao meu lado a ver-me a treinar, certo? Portanto, o que eu faço ou deixo de fazer na minha vida é, é, tipo, é, uma, é uma percentagem muito maior do que aquela que eu mostro nas redes sociais. Tão simples quanto isso. Eu já tive pessoas a perguntarem-me sobre o meu marido. Porquê é que o meu marido não aparecia mais vezes nas minhas redes sociais? Estava tudo bem. E é tipo. Não! Porquê que ele tem de aparecer nas minhas redes sociais? Quem faz conteúdo aqui sou eu, não é? Ele? Ele é engenheiro informático, não tem nada a ver com isto. Portanto, isto no geral para, para, para dizer o quê? Em relação a este tipo de, de questões, tanto para pessoas que fazem o nosso trabalho, como para vocês desse lado que estão a assistir, que são pessoas que vivem o vosso dia-a-dia -dia normal, sentar as pulas nas redes sociais, é consigam diferenciar o que está a ser dito daquilo que é realmente o objetivo da, da, do comentário, da frase, da pergunta. Porque há muitas vezes que as pessoas gostam de mascarar uma crítica construtiva ou um, um comentário, assim, aleatório, com um ligeiro ódio ali pelo meio, sabem? E as pessoas adoram fazer isso. Eu não percebo porque, genuinamente não percebo porque, visto que eu nunca o fiz. Nos anos todos que eu já estou nas redes sociais, Mata, eu estou aqui desde, desde do, do, o do Mirk. Eu estou aqui desde Chatrooms. Portanto, eu, eu vi todas as evoluções das redes sociais e, e, e participei em todas elas. E nunca uma única vez eu me lembro de comentar em alguma fotografia vídeo live, ou que seja, isto bem antes de eu fazer deste trabalho, atenção, portanto, não era, tipo, isto não era o meu objetivo final, nunca fiz uma coisa dessas. Porque nunca me pareceu uma coisa que fizesse sentido. Não... Para quê? Era o que eu pensava sempre. É, eu, eu, eu sinto que este vídeo, tipo, não estou a adorar este vídeo. Mas o que eu faço a seguir não é estás péssima, ou o teu conteúdo não, não, não vale nada, ou essa maquilhagem está horrorosa, uma coisa... Percebem, tipo, percebem o que eu estou a dizer? Não, não há não faz sentido estarem a, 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 a passar essa energia para a pessoa que não a pediu e cujo único objetivo é criar conteúdo para uma audiência ser entretida. Com isto não quero dizer que críticas construtivas não sejam bem-vindas. São críticas construtivas que ajudam a pessoa a evoluir, que a pessoa pode ler e pensar ''Olha, não tinha pensado nisto, vou talvez considerar em fazer''. Ou então, mesmo apontar o dedo e dizer à pessoa: Tu estás errada uh, por algum motivo. Mas há aqui uma grande diferença entre chamar alguém à razão, por exemplo, que, lá está, toda a gente tem o seu direito de fazer isso, devem, podem e devem fazer isso se sentirem que alguém está errado. Mas há sempre formas de dizer as coisas, há sempre maneiras de expressar a vossa opinião sem ofender outra pessoa, sem rebaixar outra pessoa, sem ser, sem ser mesquinho, sem ser condescendente com a pessoa, percebem? Eu acho que a condescendência aqui é um. É um é um ponto comum entre muitos destes comentários que nos agridem praticamente e que nos deixam imediatamente na defensiva. É quando a pessoa age como se soubesse mais do que nós. Eu não consigo contar a quantidade de vezes que já me comentaram a dizer coisas sobre alguma coisa que eu até já mostrar num vídeo ou numa fotografia ou que seja, a agir como se soubessem melhor do que eu sobre um assunto que só a mim diz respeito. Sabem? Tipo, eu já tive, por exemplo, isto é um exemplo bom, a minha sala, a minha sala ou uma, qualquer uma das minhas decorações que eu partilho no meu canal. Eu tenho muita gente que, de, de várias, uma, uh, ou adora esses vídeos, pelos vídeos, pelo, pelo conteúdo que entretém, pelas minhas ideias de design ou ideias de, de decoração, pela decoração em si, ou simplesmente pela, pela, pela série em si. Acham engraçado, a edição está gira, etc e depois eu tenho pessoas que obviamente o estilo é diferente para toda a gente os gostos são diferentes para toda a gente se não fosse o que seria do pobre coitado do amarelo mas eu tenho uma nítida noção da diferença que é uma pessoa que está a comentar uma coisa para ser para ser mesquinha ou não porque eu já recebi obviamente muitas mensagens a dizer oh Rita a decoração da tua sala não é bem o meu estilo mas tem muito a ver contigo ou não é muito o meu género não faria talvez isto mas talvez fizesse isto era engraçado Diferente de acho que está muito cheia, não faz sentido nenhum. Reticências. As reticências matam-me. É, é que é das piores coisas. Ou oh, a sala está muito encafuada e está cheia de coisas. Não gosto de nada. Ou oh, porquê é que tens tantas coisas? Ponto de interrogação, ponto de interrogação. Pronto, vocês percebem a ideia. Há uma grande diferença entre uma coisa e outra. Porque se vocês forem bem a pensar, tipo, no, no, na. na, na na questão literal que está a ser aqui discutida, por exemplo, eu decorei a minha sala, tenho uma nova decoração, uma nova, neste momento não é nova, mas pronto, tenho uma, uma nova decoração, na, na altura, uma nova decoração e quis partilhar convosco para vos dar ideias, para entreter, obviamente vocês adoram vídeos de decoração e eu adoro fazê-los, portanto, publiquei, obviamente. Agora, quem vive nesta sala sou eu, sou eu e o João, portanto, o facto de haver pessoas que Ficam genuinamente incomodadas com as minhas escolhas de decoração, deixam-me mesmo muito confusa pelo simples facto de que vocês não vivem naquela sala, sou eu que vivo. Portanto, uma coisa é darem a opinião sobre a decoração em si e o que é que poderiam fazer diferente, tipo, é o teu estilo, eu poderia fazer isto, mas está engraçado, ou eu gosto das cores, talvez não escolhesse isto, etc. De dizer, a sala está muito cheia. Percebem a diferença? É que imaginem-se a dizer isso na cara da pessoa, basta, basta isso, eu acho que basta isso, pois as pessoas escondem-se muito por trás do, ah, mas eu posso comentar o que eu quero, etc. As pessoas escondem-se muito por trás da, da semântica e do, do fazem-se de inocentes. Eu acho que isso é o pior das coisas, em termos de comentários depreciativos e comentários mais maldosos, é esconderem-se na inocência ah, mas eu não queria dizer isso, ah, mas não era isso que eu estava que eu, que eu a querer dizer, o meu objetivo não foi ofender, foi só preocupação. Fazem-se de inocentes, sabem? E é muito fácil distinguir um comentário que é feito de uma forma inocente e um comentário que não é feito de uma forma inocente. E o meu conselho para vocês é: call bullshit. Eu vejo o comentário e se eu consigo distingui-lo, eu já não sou de uma criança, eu já estou aqui há muito tempo. Quase a fazer 30 anos, portanto, eu sinto que sei perfeitamente uh, notar a diferença entre um comentário que foi feito especificamente para espezinhar alguém ou para só tipo e um comentário que é só para partilhar uma opinião. Dá perfeitamente para ver. Vocês não se conseguem esconder atrás do teclado só porque, só porque estão atrás de um teclado. Dá perfeitamente para perceber o, o tom, o objetivo. O que é que eu faço quando eu vejo esses comentários? Depende muito. Há pessoas que estão a ter um dia infeliz e que foram infelizes na sua partilha de, de opinião, e para essas pessoas eu digo: a culpa não é minha. Portanto, antes de comentarem, pensem duas vezes no que estão a dizer, imaginem-se a dizer isso na cara da pessoa. Se é isso que vocês querem, epá, podem comentar à vontade, mas eu vou-vos bloquear a seguir. É, o, é, é aqui a questão. Eu tenho pessoas que comentam e que eu percebo nitidamente que elas não estão lá porque são subscritores do meu canal ou se são, não é pelos bons motivos. Portanto, eu não preciso desse nível de energia na minha vida, eu não preciso desse tipo de energia nos meus comentários para depois afetar as pessoas que me seguem, que realmente gostam de mim, que apreciam o meu trabalho. Essas sim têm todo o direito de estar num, num ambiente, tipo, tranquilo de comentários, uma coisa, uma boa vibe. Eu já respondi a inúmeros, inúmeros comentários que me dizem Rita, uma ideia boa para o teu canal seria isto. Ou oh, Rita, uma sugestão para... Rita, eu não sei se adoro como tu fazes tal. Ou, Rita, estás, por exemplo, que eu, que eu digo, por exemplo, no contorno até. Eu não sei, fazer, não sei fazer contorno, não. Eu sei fazer contorno, mas é uma, uma questão de prática, obviamente. Isso, ou cut creases, por exemplo. Portanto, eu tenho pessoas nos comentários que ou podem corrigir a, a ideia que eu tinha errada, ou podem dar sugestões sobre como fazer melhor aquilo que eu estou a fazer. Isso é bem-vindo, lá está. Porque dá nitidamente para perceber quando um comentário tem um bom fundo e quando não tem um bom fundo. E quando a pessoa se esconde por trás do não era para ofender, porque é que estás tão agressiva? É por isto. É por isto tudo. O nosso a nossa segunda natureza é imediatamente pôr as paredes todas para cima. Fechar o botão e dizer: Tu aqui não entras mais, porque eu já, não, eu já não posso aturar mais isto. Não posso, nem devo, nem tenho de aturar mais isto. Só porque este é o meu trabalho, só porque eu escolhi fazer entretenimento do meu trabalho, não quer dizer que eu tenha aberto a porta para todos os comentários sem sentido, todos os comentários otários que as pessoas tipo, lhes passam pela cabeça. Eu ainda estava a dizer isto há um bocado no live. Nem tudo o que vos passa pela cabeça é um pensamento brilhante, portanto, nem tudo o que vocês pensam tem de ser partilhado. Eu incluída, eu estou-me a incluir, e eu faço tipo conteúdo cinco vezes por semana, portanto, acreditem que eu contenho-me muito nas minhas opiniões e eu opino no meu trabalho. Uma das coisas que eu faço é opinar. Portanto, eu tenho a perfeita noção do que estou, do que eu estou a dizer. É um bocado contraproducente ou um bocado contraditório mas a verdade é que acreditem que hum, eu não partilho nem 50% das minhas opiniões reais porque porque às vezes não é necessário só porque está na minha cabeça não quer dizer que tenha de ser traduzido para palavras e depois colocado na internet sabem não, não precisa eu antes de fazer alguma coisa eu penso duas vezes antes de fazer nós vamos falar sobre acreditem que eu penso muitas vezes antes de publicar este vídeo sempre que eu faço vídeos de opinião, principalmente destes aqui, eu fico sempre muito, muito, muito nervosa, como vou estar antes de publicar este vídeo hoje, porque eu não quero ser mal interpretada, porque eu estou-se meramente, lá está, a expor a minha opinião, que toda a gente tem o direito à sua opinião. Agora, eu simplesmente acho que nem tudo o que passa pela cabeça de toda a gente é um pensamento brilhante que tem de ser partilhado com o mundo. Às vezes não tem de ser. É fazer aquele exercício de... Pensem nisto, tenho um pensamento aqui dentro. Será que estou correta? Posso estar, posso não estar. Mesmo que esteja. Será que adiciona alguma coisa à vida da outra pessoa se eu disser isto? Pode acrescentar, até. Será que eu tenho o direito de comentar isso mesmo? Possivelmente não nem é uma questão de direito, literalmente, de ai, ah, eu tenho direito de comentar o que eu quiser. Sim, aí lá está, estamos a esconder por trás da inocência da coisa. Neste caso, é a inocência e do direito à expressão. Sim, vocês têm o direito à expressão. Agora, vocês também têm o direito de ser seres humanos decentes, certo? As pessoas têm o direito a ser comedidas naquilo que fazem, naquilo que dizem. Eu tenho direito a que vocês pensem duas vezes antes de comentar, da mesma maneira que vocês têm direito a que eu penso duas vezes antes de vos responder. Percebem? As pessoas acham que podem simplesmente comentar tudo o que pensam, tudo o que lhes vem à cabeça, e depois, quando uma influenciadora, uma youtuber, uma criadora de conteúdo responde, ficam Ai, não é preciso tanta agressividade, e é tipo. Amiga, tu estás-me a dizer a sério que não estavas a ser agressiva primeiro, tipo, não foste tu que trouxeste essa energia para aqui. Então porquê é que eu não posso responder? Eu sou um ser humano normal. Mas muitas vezes as pessoas esquecem-se completamente que nós somos tipo pessoas normais, nós vamos à casa de bem como vocês. Ok? Fazemos xixi e cocó, como toda a gente. Nós temos problemas familiares, como toda a gente. Nós batemos com o pé no, no móvel e ficamos a gritar oportunidades durante 10 minutos, como toda a gente. Percebem? Tipo, somos pessoas normais. Toda a gente é uma pessoa normal. O ambiente onde ela vive, as circunstâncias da vida dela podem mudar, mas toda a gente é uma pessoa normal. Tipo, não estamos a falar de super-homens nem de super -homens. Isso não existe. Somos todos seres humanos. Portanto, não há cá, tipo, diferenças... Entre uma coisa e outra, nós também temos o direito de viver a nossa vida e de fazer as coisas que nós queremos sem ter de ser criticada toda a hora. Toda a santa hora. Não é preciso. Um exemplo muito bom disto é uh, quando eu vi, e, e não, honestamente, isso deixou-me muito irritada, e num das oportunidades que eu tive, eu fiz exatamente o mesmo, mesmo para ver tipo, se alguém dizia alguma coisa, porque eu achava ridículo que foi. Uma, uma colega youtuber aqui na plataforma disse que ia contratar uma empresa de limpezas para ir lá à casa, porque ela tinha acabado de fazer mudanças e então tinha a casa com a, a poeira e tudo, tudo das mudanças, e então contratou uma empresa, de limpe, uma empresa de limpeza para ir lá à casa. As pessoas caíram em cima, mas seriamente em cima, porquê? Porque ela contratou uma empresa de limpeza para ir limpar a casa pós obras. E eu olhei para aquilo e pensei. Hã? Que, como assim? Que sentido é que isso faz? O que é que as pessoas têm a ver com isso? Com o que ela faz com o dinheiro ou deixa de fazer? Isso é com ela. E, a, e ainda me fez mais confusão. porque Eu tenho uma empresa de limpezas que vem cá duas vezes por semana. Oh, meu Deus! Que, que, que conceito extraordinário. É aquele conceito assim meio, meio louco que é uma pessoa trabalha para receber dinheiro para contratar uma empresa que fornece um serviço. Qual é que é o problema aqui? Qual é, que é o problema de eu não limpar o meu próprio pó? Eu não gosto de limpar o meu próprio pó, eu não gosto de fazer essas coisas. Portanto, eu tive dias de as fazer durante muito tempo, enquanto não fazia o dinheiro suficiente para poder manter esse, essa, essa despesa. Mas cheguei a um ponto em que eu e o João, enquanto casal, chegámos a esse ponto e muito orgulhosamente contratámos uma empresa de limpeza. Portanto, nós temos pessoas que vêm cá duas vezes por semana para limpar a casa. Porque eu trabalho em casa e a última coisa que eu não posso fazer é estar a limpar a própria casa. Não tenho de gostar de fazer isso, da mesma maneira que não tenho de gostar de cozinhar. Eu cozinho. Não é uma coisa que, que seja para aqui chamada. Eu cozinho. Não é uma coisa que eu adoro fazer, mas pronto. E isso deixou-me bastante irritada porque é, é daquelas questões que as pessoas se revoltam e comentam e, oh meu Deus, como assim tu contrataste uma empresa de limpezas? E eu digo, qual é que é o problema? Ela está a dizer que está a matar ali na esquina. não. Que sentido é que faz? É que isto é era tudo pessoas super revoltadas porque ela não ia limpar a própria casa. E é tipo, mas porquê? Qual é que é o problema de contratar uma empresa de limpezas? Não vejo problema nenhum. Da mesma maneira que não vejo problema nenhum em contratar uma ama para os filhos, para os bebés. Isso é outro assunto que é tipo toda uma situação. Eu nem sequer entro aí porque não sou mãe e eu nem sequer quero imaginar as mummy bloggers ou as bloggers que são mães que têm de lidar com os comentários mais estapafúrdios das rainhas da razão, que são as comentadoras, que também são mães, porque acham que o seu método de educar o filho é melhor que o delas. O que elas estão a fazer está errado. É tipo, é o filho delas, deixa-nos em paz. Isso não tem nada a ver com isso. A não sei que ela esteja a agarrar o filho pelo pé, de cabeça para baixo, durante uma hora. É mesmo preciso comentar, é mesmo preciso dizer que o método da amamentação não está correto porque aquele método de não sei quem é que estava. Percebem? Há opiniões. Toda a gente tem opiniões. Mas nem todas as opiniões merecem ser expostas. Vocês podem dizer isso em relação a este vídeo, por exemplo, podem dizer isso em qualquer vídeo que eu faça que tenha uma opinião. Eu tenho várias opiniões, portanto, contra mim falo. Eu sei que no início do meu canal eu expunha as minhas opiniões de uma forma completamente diferente e muito menos comedida, portanto, de, contra mim falo. Eu sei que também já fiz isso, já caí nesse erro no meu trabalho. E quando eu fiz isso, caíram em cima e caíram em cima a sério. E lá está. Essas opiniões foram construtivas, foram críticas construtivas que me ajudaram a evoluir o meu canal, ajudaram-me a evoluir o meu conteúdo e tornar me uma, uma profissional mais uh, consciente daquilo que estava a dizer. Mas foram os construtivos. Porque lá está, houve, houve demasiadas interações que eu, quando li o comentário, percebi logo que aquilo não era um comentário, tipo, não era uma, uma pessoa a querer iniciar uma conversa. Era simplesmente uma pessoa que me queria mandar a merda, percebem-me? Mas, por outras palavras. Portanto, com isto com isto tudo dito, com, com toda uma dissertação, que é o que eu gosto de fazer aqui, nós vamos falar sobre, toda uma dissertação sobre isto, o que é que, o que, é que eu posso concluir sobre a minha. A minha maneira de ver as coisas. Infelizmente, eu estou sempre na defensiva. Esse é o meu modo automático, esse é o meu go-to. Sempre que eu vejo um comentário sobre alguma coisa, algum tema mais específico relacionado comigo, sei lá, por exemplo, meu cabelo, eu sou muito defensiva em relação ao meu cabelo. Sempre que alguém comenta alguma coisa em relação a isso, eu vou ficar imediatamente na defensiva. Se isso está, se isso está dentro de mim mudar, está. Obviamente que está. Eu não devia ligar a esses comentários. Não, não devia. É o que toda a gente diz. Mas é impossível. É impossível não ligar quando uma pessoa vos, vos toca naquele ponto que vos afeta. Sabem? Pior é quando as pessoas sabem exatamente que esse ponto vos afeta. É, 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 parece que estão, tipo, num, num target range e que está tá, tá aberto. Está aberto para, para mandarem todas as setas que quiserem. Se eu me ponho a jeito, ponho. ponho a jeito. Porque eu os ponho bastante aqui no, no, no meu canal. Todos os meus vamos falar sobre são... São dissertações sobre as minhas inseguranças e sobre as coisas que me afetam pessoalmente. Ou seja, qualquer pessoa que queira gozar comigo sobre o meu peso, sobre o meu cabelo, sobre os meus dentes, sobre o meu percurso na faculdade, sobre tudo o que eu falei até agora nesta rúbrica, tem todas as. Tem, tem, ou seja, tudo o que eu falei é munição para mandarem contra mim. Ya, yeah, é. Yeah. Mas, ao mesmo tempo, eu sinto que cada vez que faço um destes vídeos me liberto um bocado disso, sabem? Tipo, eu pus lá fora, fui eu que fiz isto. Não foi ninguém que agarrou e, tipo, o crítico... Não, fui eu que fiz, fui eu que expus, fui eu que quis ter poder sobre esta insegurança que eu tenho ou esta questão que eu tenho. Portanto, esta é mais uma. É uma questão que eu tenho. É o facto de eu estar sempre na defensiva por causa dos comentários da vida alheia. Eu tento ao máximo não ser, não ser impulsiva na resposta. Não ligar a determinadas coisas, Recentemente fui. Isto é, isto é absurdo dizer, mas fui vítima de bullying, nem é vítima de bullying, fui vítima de bullying online por um, um homem de 50 ou 60 anos, faço por que idade é que ele tem, mas por uma pessoa que por e simplesmente tirou do seu tempo para gozar comigo, com as coisas mais estapafúrdias que ele conseguiu encontrar. E qual é que foi a minha reação? Foi literalmente ignorar. Eu até hoje nunca lhe respondi diretamente, nunca uh, chamei a, a atenção, nunca lhe mandei uma mensagem privada, nem vice-versa. E até agora, se eu falei sobre, sobre esse assunto foi nos lives matinais, porque é uma coisa mais privada, portanto é uma coisa que, que me sinto à vontade para um bocadinho destilar o ódio, sabem? Tipo, às vezes uma pessoa precisa tirar do sistema essas coisas e conversar um bocado, mas lá está. Isto era uma situação que há uns anos atrás eu não teria reagido assim. Eu teria reagido com sete pedras na mão e, e tinha, tinha exposto isto na minha plataforma. Mas como eu sei que esta pessoa só quer atenção, eu não lhe vou dar essa atenção. Portanto, nem sequer vou mencionar o seu nome. Mas para vos dar um bocado de perspectiva sobre a coisa, nós estamos aqui um bocado tipo somos um livro aberto e vocês têm o poder de decisão de atacar ou não. Magoar ou não. E não me venham dizer que, ah, eu não me apercebia ou, ah, eu não sabia. Isso é, isso é. Isso é bullshit. Isso é bullshit. Toda a gente sabe quando comenta alguma coisa depreciativa ou que vai magoar o outro, vocês sabem o que fazem. Eu estou a dizer vocês, obviamente que eu não estou a falar para todos os meus subscritores, eu estou a falar especificamente para as pessoas que fazem isto, obviamente. A carapuça serve a quem servir, convenhamos. E é por isso que eu estou a dizer vocês. Porque. Quando vocês fazem isso, vocês sabem exatamente o que estão a fazer. Portanto, no meu caso, pelo menos, não esperem que quando eu respondo, quando eu decido responder, não esperem que eu venha muito simpática. Eu não vou mal educada, lá está, era, era o que eu estava a dizer há bocado. Um, a minha abordagem é maioritariamente quando eu consigo, obviamente mas é maioritariamente ou ignorar. Eu prefiro ignorar, a não responder, eu prefiro deixar lá, e deixar tipo aquilo esquecer, tipo, o tempo vai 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 apagando do que estar a dar atenção a essa pessoa, porque normalmente também é isso que elas querem. Eu prefiro isso. Se eu for responder, eu tento não ser mal educada, eu tento não ser mal formada, mas tenho de criar uma linha de a linha que separa a linha do abuso e do do aceitável. Porque quando a pessoa ultrapassa a linha para o abuso, eu isso já não admito. E das duas, uma. Das três, uma, aliás. Ou é das primeiras vezes e dá para perceber que a pessoa está, está tipo a ter um mau dia. Por mais que isso não seja desculpa, mas está a ter um mau dia e passar. Ou ignoro por completo. Não, não ligo mesmo, não ligo. Ou respondo. E tento ser o mais correta possível, mas o mais assertiva possível. Pronto. Ou bloqueio e apago. Tão simples quanto isso. O meu canal é meu, portanto, eu aqui posso fazer o que bem me atender. Portanto, se, eu, se a minha decisão for apagar o comentário e bloquear a pessoa, é isso que eu vou fazer. Porque se a pessoa não soube comportar neste espaço que nós temos aqui, então não tem de ficar neste espaço aqui. Eu tenho o direito de fazer isso da mesma maneira que ela tem o direito de comentar o que quer. Portanto. É, é um pouco. São essas as minhas as minhas reações. E com isto tudo, deixa-me ver se consigo fazer assim um, um resumo geral sem me estar a repetir imensamente. Lá está. Eu, eu, eu fico sempre um bocadinho sem, sem saber como é que isto vai correr depois na edição. Eu espero que faça sentido o que eu estou a dizer, by the way. Eu espero que sim. Com isto tudo, o que é que eu quero dizer? Tenham cuidado com as palavras que dizem, tenham cuidado com a entoação das vossas frases. Tentem ler. Ou seja, tentem hum, praticar a empatia. Tentem ler isso do ponto de vista da outra pessoa. Porque podem estar a magoá sem ser essa a intenção. Também há esses casos, óbvio. Mas aí eu sinto que a pessoa também tem de crescer um bocadinho. Não podem sempre estar a culpar as, as, tipo, as circunstâncias daquilo que vocês fazem. Ou seja, hum, ganhem a responsabilidade por aquilo que fazem. Vocês são responsáveis por aquilo que fazem, dizem, escrevem, publicam. Portanto têm essa responsabilidade. Se disseram, se publicaram, pá! Tenham responsabilidade sobre aquilo que fizeram. Eu sei que este verão fui completamente enxovalhada no Twitter porque partilhei a minha opinião sobre uma coisa em específico. Que inicialmente foi muito bem recebida, e depois foi descoberta por comediantes do Twitter que não acharam piada a minha opinião e então fizeram questão de lançar o ódio para cima de mim. Ou, ou não, mesmo, partilhar com os seus seguidores para que eles fizessem esse trabalho sujo, isso é engraçadíssimo. Mas o que é que eu fiz? Eu não respondi a ninguém, tipo, tive uma, uma troca de palavras com um, com um que vem comentar o, o, o meu, o meu, a minha publicação e que tive uma conversa interessante com ele, lá está, tivemos uma troca de ideias, concordámos no, no ponto final. E deixei aquilo simplesmente ir. Lá está, eu tinha feito tinha dito a minha opinião, escrevi a minha opinião, publiquei a minha opinião. Houve pessoas que receberam bem ou pessoas que receberam mal. Fui enxovalhada por causa dessa mesma opinião. E passado o tempo uh, vá alocado para as pessoas reagirem àquilo, portanto, pai duas semanas depois, apaguei o tweet. Porquê? Porque eu não estava para levar com aquilo. Vezes e vezes sem conta, tipo, já tiveram a vossa diversão, já se divertiram, já me chamaram para mais alguma coisa, já gozaram com a minha cara e com a minha profissão e com aquelas coisas todas fáceis, não é? Portanto, agora vou-vos esse poder, mas eu deixei aquilo lá para que as pessoas pudessem exercer a sua, o seu direito à crítica e ao comentário. Mas, passado dois, duas semanas, eu pensei: pronto, já chega, não é? Já, já, já tiveram a vossa brincadeira, pronto, já não é preciso estar mais aqui. Mas essa é a verdade, lá está, eu dou opiniões. E essas são as minhas opiniões, portanto, eu obviamente também tenho uh, de ter este, esta noção e tento sempre ter. Quando às vezes estou errada, vocês dizem -me. e eu não me importo, que vocês me digam. E às vezes agradeço porque têm toda a razão e eu disse mal alguma coisa ou expressei mal noutra, ou quando não é esse o meu objetivo. Mas eu acho que dá sempre para perceber qual é que é o meu objetivo. Eu dá para perceber qual é que é o meu objetivo e o objetivo de muita gente nesta plataforma. Vocês conseguem nitidamente perceber quando alguém está a dizer alguma coisa a bem ou a mal. Quando alguém está a dizer alguma coisa só porque tipo, está simplesmente a dizer essa coisa, não, não está a pensar muito nisso, não, não, não tem segundas intenções. E quando alguém tem segundas intenções, isso dá perfeitamente para ver. Mesmo que depois eles, lá está, depois do seu lado também se escondem por trás da inocência, ai ah, eu não queria dizer isto. Não, querias dizer isso e disseste, tipo, own up to it. Simples. Porque dá para perceber. E acho que as pessoas escondem muito nessa inocência, e é essa inocência que eu não gosto, porque é dissimulado e dá para perceber. Portanto, depois de toda esta dissertação e vídeo, etc., quando forem a comentar alguma coisa, pensem. Não é muito difícil. Pensem só um bocadinho. Escrevam o que vocês querem escrever e depois, no final, em vez de carregar no Enter, deixem só um segundo. Tipo, ninguém. Ninguém vai morrer se não a comentarem nesse minuto. Exato. Pensem só, deixem lá o comentário escrito, mas não publiquem imediatamente. Deixem só aquilo marinar durante um ou dois ou três minutos ou dez minutos, e depois voltem ao comentário e pensem. Será que é mesmo isso que eu quero comentar? E pensem na entoação da frase. Pensem na forma que vocês escreveram a frase. Pensem na forma que vocês utilizaram pontos de exclamação e de interrogação e reticências. Pensem na possibilidade de que a frase que vocês escreveram possa ser mal interpretada. E se sim, porquê? Será que é porque vocês realmente estão a ser mal intencionados? Ou porque estão a ser bem intencionados e não souberam passar a vossa, o vosso tom ou o que vocês queriam dizer? Se é esse o caso, elaborem o comentário, elaborem o que querem dizer. Não custa nada, lá está. Se têm tempo para tirar do vosso dia para comentar uma coisa positiva, também têm tempo para se justificar. Não é? Pronto, acho que é um bocado isso. Acho que era um pouco isso que eu queria dizer aqui neste vídeo. Acho que comentários sobre a vida alheia nem sempre são bem-vindos, nem sempre são necessários e nem sempre têm de ser partilhados com o mundo ou com a própria pessoa. Às vezes podem simplesmente ficar calados. Ficavam melhor. É Portanto, assim sendo, vamos abrir aqui a discussão nos comentários, já sabem. Uh... Eu, eu nem preciso, eu não preciso me explicar, não é? Portanto, eu, todo este vídeo foi um, um how-to comentar. Portanto, se depois dos comentários vocês decidirem ser exatamente a pessoa que eu estou aqui a descrever, é epá, não se admirem. Literalmente, não se admirem. Tipo, este, é, este é o último vídeo que vocês podem dizer, ah, eu não queria dizer isso. E é tipo, não, amiga, nós tipo, Nós já percebemos, Tipo, já não, não somos burros. Portanto, comentem, conversem aqui em baixo. Façam um debate sobre a vossa opinião sobre este assunto. Já sabem, opiniões são sempre bem-vindas. Eu adoro discutir opiniões aqui nos comentários, adoro saber o vosso ponto de vista, o, o vosso contexto, o porquê de serem como são ou o porquê de acharem o que acham. Portanto, é sempre bem-vindo todo esse debate aqui nos comentários, mas obviamente com respeito. Sempre com respeito. E com algum pensamento por trás, tá? Acho que, acho que é isso que eu quero dizer. Portanto, antes de nos irmos embora, claro que não se podem esquecer de subscrever o canal se ainda não fizeram, dar o um like no vídeo se realmente tiverem gostado e seguir-me também pelo Instagram. E por hoje é tudo, eu espero que vocês tenham gostado. Um grande vídeo, até o próximo vídeo!